Salve, salve, senhoras e senhores. Falamos diretamente do Camp Nou em Barcelona. Eu sou o Silvio Luiz e ao meu lado, depois de comer uma verdadeira paella valenciana, Paulo Guedes. Olá, mestre Silvio, só dá para esperar um bom jogo aqui. Senhoras e senhores, iremos acompanhar o jogo entre Barcelona e Milan. É esta a escalação para a partida de hoje. Começou a mil, mas ainda tem muita estrada pela frente. Poderia ter levado o perigo. Agora errou, né? Já vi. Bom domínio. Isso aí, né? Faltou ser mais rápido na hora de decidir e acabou dando tempo para a defesa voltar e salvar o gol. Cadê a Argentina? Aí o Alexis Sanchez. Tá difícil, bem trancada a defesa, ele não consegue entrar na área adversária. Passou por cobertura. Jordi Alba. É, o pessoal sabe rodar a criança. Ele abriu o jogo, beleza, certinho. Olha a chance para um belo cruzamento. Entrega a bola de graça na defesa, né, professor? Bateu na criança. Estirou o taco. E ela foi para fora pelo lado direito. Bela jogada. Mesmo com a marcação em cima, ele conseguiu se virar. Ele estava na hora certinha para cortar o taco. Boa. Antonini. Cuidado, chega pela ponta que você vai arrepiar toda a defesa do gol. Bola pro meio do pagode. Vai de cucuruto. Saiu legal o goleiro.
Iniesta. Passa no pé, vamos lá, vamos lá. Pode avançar. O passe não chegou. Vamos ver se consegue criar alguma coisa nesse contra-ataque aí. Boa bola. Bia fez o passe por entre os zagueiros. Faltou qualidade, capricho, técnica, faltou tudo. Passando. Essa aí tá indo embora. Tá indo não, já foi. Tá aí o Vidia. Alex Sanches. Iniesta. Foi muito bem. Mano, joga ali no fundo do gol. A rapaziada tá bem linda pra fechar o caixão logo logo. O goleirão bateu roupa nessa, pelo amor da minha netinha. Metade do gol vai pra conta do goleiro também. Não podia ter soltado essa bola, né? Agora são dois de um lado e nada do outro. Tem aquela bobagem de dizer que 2-0 é um placar perigoso. A 0 é perigoso, né? Agora é só ficar esperto. Pô, Bonito, não precisava vir com essa vontade toda. Você veio babando em cima dele? Pô, Bonito, não precisava fazer essa falta. Que bobeira. Vai tomar um cartão amarelo de trouxa. Que cruzamento caprichado! Olha só! Era um passe açucarado! Xavi! A intermediária está marcada a falta! Juizão não quis nem discutir! Meteu a mão no bolso e vai amarelar o cidadão! Iniesta. Olha só que bela escapada no contra-ataque. Vai, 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 vai que pode. Isso é presente do pé do adversário. Alguém foi atendido ali fora. Vai voltar pro jogo. Pochettino. Até o final eles conseguem acertar uma jogada. Aí o Puyol. Aí o Xavi. Aí o Alex Sanches. Messi. Que bela chance. Messi chutou. Não, o gol saiu. Jogada valeu. Como é legal ver um cara que dribla bem. Merecia um gol. Olha ela lá, tá indo pra cozinha. Olha a chance, ele pode marcar. Olho no lance. Cobrança feita na direção do segundo pau. Tá aí o Alexandre Pato. Tá aí o Iniesta. Olho no lance.
Alexis Sánchez. Cruzou, olha no lance. Aí não acertou o goleiro, não. Não foi do jeito que ele queria, mas ele estava bem posicionado para cabecear. Aquela história, né? Uma grande vantagem no primeiro tempo, uma bela atuação. É só tentar esquecer isso, continuar jogando do mesmo jeito e fazer o resultado. A vantagem é de quem tem 2-0 no primeiro tempo. Bola rolando para o segundo tempo e que a equipe só pensa em manter o bom futebol para quê? Para sair com a vitória. Barcelona e Milan. Aí o Sérgio Busquets. Iniesta. Vai, vai que você tá lindo. Vai, vai. Tomada de bola. Recebeu e levantou a cabeça. Iniesta. É isso. Isso aqui é jogo de bola, cidadão. Isso aqui não é luta livre, não. Será que não vai sair um cartãozinho agora, não? Falta, filha, do amarelo neles. O passe parou na marcação, né? Aí o Robinho. Aí o Mocherino. Fora do jogo. Piqué chegou junto e em vez de pegar a bola, pegou o tornozelo. Ô, bonitão, exagerou, exagerou. Vai tomar amarelo, quer ver, quer ver? Ponto. Olha ela lá, vai, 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 vai. Até que foi legal na cabeçada, só que não entrou. O que eu vou dizer lá em casa, hein? Olha o Mocherino. Acho no pé, vamos lá, vamos lá. Boa bola. Robinho! Acertou no pau! Pessoal, vamos outra vez que fizer isso aí, vai mais rápido, vai mais rápido. Bom contra-golpe, mas demorou um pouquinho para finalizar e a defesa adversária deu um jeito. Olha ela lá dentro. Olha que goleiro. Vila. Bela escapada em velocidade. Dá uma olhada só. Essa defesa... sempre bem posicionado. Boa, Tenho. Robinho. Opa! Tá entrando na cozinha. Não vai desafinar, não vai desafinar. Tá aí o Vidia. Olha aí que bela chance de contra-ataque. Lemini, caiu Montari. Tá gosto de ver a categoria, olha só.
jogo aberto. Isso é bom, isso é muito bom. Olha só que bela abertura do jogo. Eles até chegam bem ao ataque, depois sabem definir. Ia, caiu Iniesta. Caiu Vidia. A bola é dele agora.
Vou lá de novo, Milan. Placar 3 a 0. Tá maravilha esse gol de paz, hein? Tá aí o Alexis Sanchez. Levantar a Moringa antes de passar a bola não vai fazer besteira. Quer apostar? Espetou! Será que é agora? Assim a defesa, malandro, nem vai esquentar o cucuruto. Tá aí o Flamini. Aí o Robinho. Apita o árbitro, é o fim do jogo. É uma exibição de gala.